antecipada na próxima divisão garantida. Jogar na divisão 1 é outra história, Caio. É sim, é um nível de futebol diferente. Mas pelo ritmo que eles demonstraram até aqui nessa campanha, acho que eles não vão decepcionar, não. Gostei da atuação dele, foi boa, foi legal. Quero te ouvir, Caioba. Claro que eu vou elogiar a atuação dele, Vilani. Foram 2 gols e uma grande partida nessa vitória. Comeu a bola hoje. Neymar com ela. Tenta achar espaço. Gol! Que vai adiando a festa. Messi. Messi pra fazer. Mbappé. Gol! Marco Verratti. Por cima, atenção. Vem perigo. Olha só o gol! Mbappé! Gol! Do Paris! Cara a cara pra fazer! Toca no Verratti. Gol! Vai ganhando o campo, desce, segue com a bola. Gol! Do Vinaldo. Mbappé! Gol!